Paulo, boa tarde para você, boa tarde para todos que acompanham o programa Balanço Geral. A nossa equipe de reportagem se encontra na Avenida José Olávio Sampaio, na manhã de sexta-feira. Infelizmente, aconteceu um acidente logo cedo da manhã. A informação que nós temos por populares, que o ciclista passava aqui na faixa de pedestre e aí o veículo parou, mas o motoqueiro, por nome de Antônio Jorge, não respeitou e aí causou o acidente com o jovem que estava na bicicleta. E ele levou a mal o Antônio Jorge. Ele veio cair aqui nessas mediações. A gente vai mostrar as imagens aí do Carlos Magno para todos os telespectadores da TV Cidade. Nós vamos acompanhar agora a fala exatamente da mãe do Antônio Jorge, que vai falar se ela esteve no local, se ela presenciou na hora do acidente. Você sabe como aconteceu? Ele ia atravessando? Eu não estava no momento. Mas é difícil, né? Faturou o braço aí? Não sei, que vai fazer o exame ainda. Fazer um exame, mas no momento ele ia atravessando, a informação que nós temos, e a moto pegou ele, né? Sim. Não, o carro pegou ele, ele estava de moto. Ah, ele estava de moto. Então, deixa só lembrar o pessoal que está acompanhando, o pessoal do SAMU está por aqui. Então, o que que acontece? Ele passava ali na faixa de pedestre, de moto, e de repente, segundo as informações, o carro atropelou mesmo, não respeitou a faixa de pedestre. Então, o que que acontece? A informação que nós temos neste exato momento, pessoal do SAMU, deixa eu falar aqui com você um pouquinho. Você chegou na hora do acidente? Não, Dona Roque, você sabe que a gente trabalha por regulação, né? A regulação ligou pra gente que tava tendo um acidente na Avenida Olavo Sampaio, né? E a gente foi deslocado de lá até no local do acidente. Mas graças a Deus a gente já ocorreu, a gente tá levando pro socorrão, não sabe se foi faturado ou não o ombro, mas tá tudo ok. A vítima tava de moto? A gente não sabe informar, né? Porque a gente fica na base e a gente sempre é regulado para vir onde tem uns acidentes. Ok, então obrigado, Venené, pela informação. Olha só, neste momento a informação que eu tenho, que ele atravessava a faixa de pedestre, só que o veículo não respeitou mesmo, e aí chegou a atropelar o Antônio Jorge. E aí, de repente, o SAMU foi acionado, a Polícia Militar e o Corpo de Bombeiros. A nossa chegada aqui, a polícia não quis falar com a nossa equipe de reportagem, segundo ela, disse que chegou atrasado, não tinha nenhum detalhes para repassar para a nossa equipe de reportagem. O pior é que, infelizmente, mais um cidadão foi atropelado exatamente nessa faixa que você vê ali nas imagens de Carlos Magno, aqui na Avenida José Olávio Sampaio. Com as imagens, ele mesmo, Carlos Magno, Antônio Roque na tela da TV Cidade.